Bom, Rio Júnior e o Mosteiro de Santa Maria das Júnias. País antigo este fogo, mesmo este tímpano, esta entrada, instáveis, risco de desabamento. E o que é que leva monges a meter um mosteiro aqui? Românico, obviamente. Não sei, vou consultar, talvez 1000 anos ou mais. E depois de comer uma valente feijoada transmontana na casa do Preto, do velho Ser António, conhecido por Preto, estamos no mosteiro de Pitões de Júnias, aqui à beira do Rio Júnias, vale verdejante. Bom, com sorte o carvalho tem tantos anos como ao mosteiro. Eis aqui os guardiões. Isto é a grandeza do Jerez, a albufeira da Paradela.